esperar chegar alguém. E aí, gente? Esperei chegar alguém aí pra comentar sobre o acontecido hoje, pra quem não sabe. Até parece engraçado, mas eu e o Rovani, o Tarantella, tava lá em Osório, lá. Não sei se vocês já sabem aí, que deu umas notícias. Que veio um ninja pra tentar matar a gente, que ele postou no Facebook uns minutos antes, eu acho, que de sair, de chegar até nós. Que ele tava indo lá pra matar dois palhaços, assassinos, diz ele. Pra livrar as criancinhas do mal. Queria dizer pra esse cara aí, sei se ele vai ver ou não, que Deus manda a gente perdoar. Mas eu queria dizer que eu perdoo ele. Graças a Deus não deu nada mais ruim, foi só um braço. O cara chegou do nada com uma espada na mão, me derrubou da perna de pau. Me derrubou da perna de pau, me botou a espada na garganta e falou que ia me matar. Ainda bem que ele não me matou. Mas ó. Deus me livrou. Deus, sei lá, se botou a mão na cabeça dele, alguma coisa. Foda a gente sair pra trabalhar e saber que às vezes a gente não vai voltar. Já pensou se ele tinha conseguido matar? O que ia ser da minha família? Mas eu quero dizer pra todo mundo que me ajudou, que mandou mensagem. Tô legal, amanhã vou fazer uma cirurgia. Eu tenho que fazer uma cirurgia no meu braço. Rezando a Deus que eu volte ao normal, que o médico falou que às vezes não volta. Eu sei que tudo tem um propósito, Deus vai mostrar o propósito. Não sinto nenhuma raiva dele, meu. Por Deus que eu não sinto. Eu sei que todo mundo às vezes pensa que eu sou meio brabão, que eu sou, sei lá, meio chato.
Mas eu quero dizer que eu perdoo ele de coração. Eu só tô triste só pro fato de eu, às vezes. Às vezes não, todo dia. Todo dia que eu saio de casa pra trabalhar, eu saio pra levar alegria. Só alegria, meu. Pra vir uma pessoa e fazer isso aí com a gente, meu. Eu quero agradecer a Deus também por ter voltado embora. Por ter não acontecido mais nada grave, que foi só um braço. Obrigado às pessoas que me ligaram, que se preocuparam. Pra quem não sabe, hoje a gente tava trabalhando em Osório, eu e Tarantella. Já tava quase acabando o trabalho. Veio um cara vestido de ninja. De ninja mesmo, parece piada, mas não. Ninja, de preto, todo de preto. E me puxou das pernas, as duas pernas. Eu tava na perna de pau, eu caí. Bati na caixa de som, a caixa de som quebrou o carro do Tarantella. E no chão, eu no chão, ali com o braço quebrado, todo torto, meu braço, quebrou todo o braço. Aí, não dá pra ver, mas. Ele botou a espada na minha garganta e falou que ia me matar. É foda. Só alegria, o cara só sai pra levar alegria. Em oração todo dia eu peço, meu. Todo dia que eu vou trabalhar eu peço pra alguém sorrir. Valeu aí, pessoal.